Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Dessa vez aqui um vídeo de Summoners War. Vamos ver se finalmente aqui eu consigo pegar a Shaina, né, em busca da Shaina. Por quê, pessoal? Porque eu fiz uns cálculos aí e as pedras exclusivas vão dar nada mais nada menos do que a bendita aqui, ó, Dancerina Chakran. Eu ainda não achei ela no evento, eu deixei especialmente para gravar, né? Tá aqui o evento especial aí dos 100 milhões de downloads, né? Mas eu fiquei pensando assim, será que eu faço? Será que eu não faço? Contudo, porém, entretanto, vou fazer. Aí, fiquei pensando lá, né, cara? Farmando os pontos que não são nada fáceis de farmar, mas é bem tranquilo. Então, vamos que vamos fazer essa questão aqui, porque realmente eu fiquei guardando muito tempo, deu até treta na vida pessoal, mas isso é outro tema para outro vídeo. E vamos ver aí se eu consigo te... Eu não vou nem revelar ela aqui, ó, que eu não consegui pegar. Eu vi que dos personagens de fogo, cara, entre esses personagens importantes, antes de summonar, porque vai ser bem rápido o vídeo, na verdade, né? Mostrar para vocês aqui os personagens de fogo que eu tenho. Aqui, infelizmente, não dá para colocar assim, né? Quatro estrelas apenas ou filtrar, só dá por causa dos efeitos, tá? Então, o que que acontece? Dos personagens quatro estrelas, personagens que eu não tenho, né, de fogo, que às vezes fazem assim, dos principais, né? Que nem assim, Overdrive tem na fusão, né? A Ruan é um personagem interessante para você ter nesse, né? Pegar em evento, personagens 4 estrelas, tá? Lembre-se disso, né? O Ninja de Fogo, que é o Garo, né? É interesse ter. O Agente Nellstone, que é o Trevor, né? Que é pra PVP também. Eu posso ter esquecido mais de algum aqui. A Harmonia também é interessante ter, dos personagens de fogo 4 estrelas, né? Que são os legaizinhos, hein? O Jojo, né? Como todo mundo sabe, também é um Bomber bem interessante. O Kobold, né? O Zebroto. E aí ficou aqui o novo os novos personagens, né, que vieram aí, que é a Ariadne, que é a Nisha, né, que são esses personagens novos. O Sniper MK1, né, que é o Karkan, personagem de fogo, e a garota super armada, que é a Scarlet. Então, desses personagens 4 estrelas, os personagens que eu não tenho de fogo são esses. E claro, né, cara, os melhores, né, a Shaina, que é pro PvE, também PvP, e a guerreira Maruma, certo? Aí eu pensei assim, cara, o que que eu posso pegar? Por que que eu vou atrás da Shaina? Porque eu não tenho. Se você não tivesse a Shaina, quem que você ia pegar, Gru? Cara, quase certeza, porque é um personagem novo, né? Eu ia tentar ir atrás da... Cadê? Aqui, ó. Desse ser aqui, ó. Que é o Covenant. Só por causa dessa habilidade aqui, que literalmente ignora a defesa. Então, cara, ele com o Lucian ia ser muito legal. Ia ser muito da hora. Porém, alguns personagens aqui que são fortes, cara. Como vocês já sabem, é o Galio, né? Personagens 4 estrelas aqui. Eu acredito que eu tenho todos os 4 estrelas de água que sejam úteis, né? Ah, mas você não tem ali a Estela. É, realmente, cara, a Estela é um personagem bem legal mesmo. Porém, cara, a Sabrina, velho, ela e a Shaina combinam demais, tá? Ah, mas a Sonete, bom, cara, não. Né? Não. Nhé, meio nhé, né? Mas aqui dos de água, como eu tô querendo muito a Shaina, então, né, eu fui justamente para essa questão. A Thalia também é extremamente forte, cara. É muito legal. Se não me engano, acho que é essa magia aqui, cara, é bizarra, cara. Eu tomei 52k, se não me engano, foi acho que daquela dali. Eu fiquei assim, caraca, mano, o bicho bate muito, mano. Sério, foi triste, cara. Foi muito complicado de vez. Mas fazer o quê? Bom, personagens de vento. Por que que eu não fui no de vento? Porque, cara, pra mim, duas de vento. Eu acho que, se não me engano, o Fuko aqui. Chatão pra grama na defesa da arena. Pra leveis baixos. Também tem essa cena aqui que seria que é a Tânia. Só que, tipo, a Isabelle é bem melhor, né? E assim, dos personagens 4 estrelas de vento, cara, acho que só falta o Barbaric King aqui. E o Taurus aqui. Mas acho que o pessoal, cara, nem. Tem chumbo, né, cara? Estrela bomba elétrica, ataque de controle da habilidade de dispor. Vamos ver. Estrela bomba que explode em todos. Pousou rodando, né? Tá tendo uma bomba, não.
Bom, enfim. Também tem aqui a nossa Lupinus, né? Claro, eu já tenho a Lapis, né? E de fogo ali da. Os personagens que seriam a Damas, né? Dama Mark e tal. Eu também já tenho a Shazoon, que eu acabei pegando ela no evento. Mas eu também tenho a Huari, mas eu não uso, cara. Shazoon ali, né? É a melhorzinha. Certo? Então, assim. Personagens de vento, cara, meio que é, seria só o Barbaric King, olha lá. Nem esse personagem aqui que é o Bark, cara, é interessante ter. Então, tipo, não. Sabe? O melhor dos piratas aqui realmente é o Galen. Ele é bem top, né? Acho que o Brig não. Cara, não sei, mas enfim. Aqui acho que ataca todos, ataca o. Ataque, defesa, vinha, alvo, receber efeito de ameaça. Cara, bem nheca, né? Aqui é a mesma coisa. A primeira dele vai ser tudo a mesma coisa, só vai mudar aqui. Ele corta o backspeed, blá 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 blá. Carraque aqui que tem a ultimate que bate em todo mundo. É, não, enfim. Dos alvos ali, fogo, água e vento, eu realmente acabei preferindo. E tem gente que pegou o Skogul, cara. Sério, teve gente que pegou isso daqui, mano. Não é que ele seja ruim. É bem legal, cara. Mas, velho, eu tirei um e peguei o. E ainda tirei o de escuridão, cara. Então, né? Paciência, cara, aqui é o de escuridão. Eu pensei, eu vou direto na Shine, né? E hoje juntei bastante pedra, comprei pedra na guilda, né? Nas lojas, principalmente na loja especial, que agora, infelizmente, eu já tinha gasto a grana. Porque o que que veio aqui, cara? Veio a Fran. Pra você que não sabe, cara, vai lá. Custa 25, cara. Não sei se eles vão aumentar o preço dela, cara, mas a Fran, cara, é um suporte muito top. Eu não sei por que eu tô enrolando pra comprar ela, daqui a pouco os caras vai aumenta o preço aqui e lascou tudo. Ou não, né? Paciência, mas eu comprei lá as pedras. Então, o que que é a ideia primeiro? É pegar aqui a nossa queridinha, que nem, cara, ó, 6 dias pro Lucian. Uma coisa que eu quero falar para vocês na questão do evento, cara. Aqui mais 3 dias tem o Galen. Porque às vezes você não tirou, né? Às vezes você quer o Galen e você não pensou em juntar pedras, cara. Sério, aqui deixa eu ver quantos dias tem mais ainda aqui, ó, tem 12 dias, cara. 12 dias para você pegar um desses personagens. Infelizmente, quem queria o Galen vai ter que. É, eu também guardei pergaminho místico, tá? Aqui acho que pergaminho de fogo eu não guardei nenhum. Guardei bastante pergaminho místico. Porque a cada 30 pergaminhos eu tiro um Netfurry. Então vamos ver se isso é verídico. Então, assim, dei sorte ou não. Passou Sabrina, passou a Tayle aqui, mas eu queria a Shayna, porque, cara, ela é muito chatinha, muito apelona. Então, assim. O que você consegue? Cara, Lucian, se você estiver juntando pedra, né? Você vai conseguir o Lucian. Daí também aqui, eu queria tanto oráculo. Cara, se eu pegar a Shayna de primeira, velho, eu podia tentar aqui pegar a menina oculta. Só que eu gostaria muito também de um oráculo. Mano, é bizarro. O jogo muda quando você acaba pegando a oráculo de vento, que eu já esqueci o nome dela, mas. Mas sim, o Lucian eu já tenho. Então, assim, se eu pegar a Shayna de primeira, fazer o quê, cara? A ideia é pegar a Shayna nas pedras. Então, o que é a minha ideia aqui? Evocar 10 e 10, entendeu? Evocar 10 pedras, evocar 10 ms. Tem um cálculo no fórum lá do Summoner's War, que eu não lembro o link do fórum, acho que é no Reddit. O pessoal falou que cada ms aumenta 0,15% a chance de vir um Nat 5. A chance de vir um Nat 5 é 0,5%. Então pode vir de primeira e de segunda, mas é um negócio extremamente difícil. Eu peguei minha Sabrina num pergaminho lendário, ao qual faltam 4 partes. Né? Mas paciência, fazer o quê, né? Acontece. Eu posso fazer 10 e 10 e ver o que que acontece, né? Vamos tentar fazer aqui com o pergaminho. Né? Vamos ver se vem aí a Shayna. Eu acho muito e extremamente difícil vir ela no MS, né? Mas isso daqui abriria para vir um Night 5 nas pedras. Ou não, né, cara? Não sei. Então vamos começar aí, ó. Aqui tem bastante food. Daqui a pouco eu vou ter que realmente liberar os foods lá. Aí vem um Night 5 no NS daí. Pô, daí ia ser legal. Vem o raio. Armadura viva. Mas não tenho muito interesse. Opa, o raio. É agora, hein? É agora, Shine, hein? Isso também é outra coisa que o pessoal. Ah, mais uma Dread, velho. Já tenho.
Já tenho uma assim. Vou lá guardar. Todo Latifor eu acabo guardando. Eu tenho uma aqui, mano. Aqui, ó. Pelo mesmo, vai virar fute. A não ser que exista um combo de dual delas. É, então o que acontece? O pessoal sempre falou assim: ah, depois que eu invoquei o. Daí eu ganhei o personagem. Então, pelo menos a gente já elimina um pouco essa questão dos MS. Agora vamos para as pedras. Já ganhei ali, vocês viram que ele vai somando, aí vem, pum, vem o Nightfire. Entendeu? Ele vem na casa um Night 4. Opa, raio. Mano, é agora, velho. De terceira, mano. Se for, cara. Yes! Aí eu pensei, cara, eu posso pegar mais uma. Né? Que daí, nossa, ficaria sensacional. Só que. Cara, que massa. Aí, ó. Já vou ganhar a Roar, cara. Já vou lá porque eu já peguei a Roar. Ou eu posso gastar. Eu queria muito uma Abigail. Isso é um fato. Eu posso gastar assim. O que que acontece aqui agora no evento? Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Assim, eu tava atrás da Shayna. Aí eu pensei, cara, por que que eu não vou esperar as pedras e eu pego a Shayna nas pedras? Cara, Sabrina e Shayna, mano, se você não tem uma, você consegue tirar outra. Então, vem nas pedras, guarda a pedra. A Roar também, cara. Mas teve uma época que eu tentei pegar a Roar, foi mais difícil. E o que acontece? As habilidades da Roar. Não vai dar pra ver ela aqui. Porque daí eu queria muito a Abigail também, porque a Abigail. Com o tiro dela, ela também queima o governante, né? Ou esse bendito, o sniper ali, né? O que acontece, cara? A Abigail, ela simplesmente queima. É, ela ataca o inimigo 3 vezes e cada ataque tem uma chance de 30% de diminuir a barra da pessoa em 30%. Só que isso daqui, tipo, cara, ela vai dar 3 ataques. Aí você percebe. Pô, cara, se pegar um dele já é 30% menos de barra para aquele boss, entendeu? Mas como você tem a Shayna, não tem por que ter a Abigail, entendeu? Aí eu fiquei pensando, putz, cara, não faz sentido nenhum mesmo, sabe? Esse ataque aleatório eu vi que ele não rolou, cara. Ataque 8 vezes, 30% de frequência, cara, não rolou. E esse último aqui que remove todos os efeitos benéficos e tipo, diminui, aqui diz que é certeza que diminui a barra de ataque dos inimigos em 50%. Eu vi um cara testando no gigante, no DB10, e não diminuiu, não aconteceu nada. Mas sei lá, cara, eu não sei por que, caracas, eu gostaria muito dela. Porém, contudo, entretanto, a Christina é um Night 5, cara. Porque, cara, ela tem uma skill muito apelona, que é o canhão de rodas, que dá muito dano nesse negócio aqui, cara. É bizarro, porque o dano aumenta em proporção ao número de aliados vivos e o poder de todos os aliados. Só que não diz se os aliados estão vivos com questão do poder. É, mas acho que provavelmente é o poder de ataque de todo mundo que tá vivo. Enfim, consegui meu objetivo. Agora, porém, contra o Resident, eu posso ou eu pegar o Sniper ou pegar a Thalia. Cara, a Thalia eu saí, eu vi que sim, tem nas pedras. Então, assim, o que eu posso fazer? Eu posso guardar essas pedras, com certeza, para tentar pegar o Oráculo. Só que, cara, o Oráculo é Night 5, mano. Então, assim, teria que ter, assim, um Night 4. Ali, e ela e tal. Eu queria muito também o Cavaleiro do Dragão de Água, cara. Sabe? Mas pra Night 5 é muito, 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 muito difícil, cara. Extremamente difícil. Sério, é um negócio muito complicado. Mas eu posso ir no de água e tentar pegar a Thalia ali, né? No evento. Ou pegar o Bendito aqui, porque. Ou a Ruá. Entendeu? Ah, mas você tem que ter uma Ruá, cara. Agora, se eu vou fazer tudo com as gêmeas, cara, as gêmeas elas literalmente carregam seu jogo. Com runas medianas, um rapaz ela falou: cara, faz tudo, toa normal, faz o gigante, faz o dragão, faz o. Sério, faz tudo, cara. Acho que sobe o PVP e olhe lá, entendeu? Ué, tá travando aqui a página do evento, não sei o que tá acontecendo. Bom, galera, o vídeo acabou por aqui. Se gostou, curta, compartilha, se inscreva no canal. Eu vou pensar aqui. Ou eu simplesmente vou lá só pra ter o governante, né? Cara, matou, mas ele vai lá e pum, mata um só. O Lucian ainda é melhor. É, deu erro no evento. Deu erro em tudo aqui, acho que acabou a internet, sei lá. Sabe lá Deus por quê. E o mais legal, cara. Cara, show de bola, mano. Agora é runar ela.
mano, cadê o personagem? Ué. Ah, é level 4, quer dizer, 4 estrelas, vem por aqui, senhor. Ah, eu também fiz meu homúnculo. Coloquei essas runas meio loucas aqui. Tá de fogo ainda, mas eu vou trocar ele. Cara, muito legal, velho. Isso daqui é muito 10, velho. Sério, é muito legal mesmo. Ataquezinho básico. Vamos despertar ela pra pegar velocidade dos montos. Já vou trocar ela por outro personagem. É aquilo que eu falo, pessoal. Vou até printar, vou postar lá no Face, cara. Consegui pegar meu personagem que eu queria. Nas pedras, acredite nas pedras. Muito legal. Então, das runas, né, dela, eu vou colocar Violent e provavelmente Revenge, tá? O cuca de ataque mesmo. Eu creio que tem um porém, né? O rapaz lá falou assim: ah, você pode. Que nem, eu quero muito colocar aqui mesmo. Não vai rolar. Então a melhor runa que eu tenho pra ela, a não ser que eu arranque algumas runas aqui, não é muito bom, né? Mas seria. Porque ela precisa diminuir a barra dos monstros. Seria arrancar a runa de algum personagem. Cara, tinha uma runa. Bom, o vídeo vai ficar muito grande, cara. Eu tô muito emocionado. Eu acho que era essa daqui, ó. Ataque, dano crítico, velocidade. Eu sei que vai ter que ser revenge, cara, galera. Só por causa do dano crítico. É sério, só por causa do dano crítico. Mas aí falta uma outra runa. Eu tinha visto e não lembro. Acho que foi essa daqui por causa da precisão, velocidade de defesa. Né? Mas ela não. É que não precisa, mas é só por causa da speed, cara. Só pra dar um pouco de speed pra ela. Né? Precisão aqui não precisa mesmo. Talvez eu pegue essa daqui, ó. HP, ó. Tem bastante. Tem taxa aqui, tem dano crítico. Daí só troca uma runa por outra. Mas é uma runa 6 estrelas por uma runa meio nheca, né? Mas isso daqui eu ainda vou ter que ver, cara. Eu arranco essa runa do Thelmar, que tá só pra PVP mesmo. Já que eu vou precisar investir um pouco no PV. Aqui em defesa. Ou inverto, né? Pego essa runa aqui de dano crítico da. E troco. Coloco um pouco de defesa no outro e tal. Mas eu tenho que ver ainda. Isso aqui eu vou deixar pra depois. Provavelmente aqui, ó. Dano crítico, taxa crítica e speed. Pode ver que seja, mas ainda tem bastante coisa que eu quero mexer nas runas aqui de Violent. Cadê o Revenge? Não lembro, cara, quem que tava, acho que era aqui, ó. Essa runa aqui, ó. Eu gostaria de pegar. Já que eu vou ter que farmar um monte de runa mesmo. Seria interessante eu estar, né? Ficando com essa daqui mesmo. Tem uma Violent aqui de ataque. Cadê? Aqui, ó. Subiu o ataque, subiu a defesa. Cara, é flat, mas, mano. É o que tem pra hoje, viu? Runas meia boca. Agora, essa runinha aqui, cara, eu. Se não me falha a memória. É essa daqui, ó. Dano crítico, HP e defesa. Cara, tem que ser essa, velho. Só que tem um porém. Eu vou precisar muito de taxa, cara. Porque não adianta só ter dano crítico. Eu tô sem taxa crítica, tipo, porra, ferrou tudo, entendeu? Essa runa aqui que, da diva, né? Cara, por que que eu vou ter a diva ali, né? Aí outra situação também chata que ficou. Eu upei essa daqui. Precisão, velocidade. Ou dano crítico, ataque e velocidade, entendeu? Essa é 6 estrelas. Daí eu fiquei de novo pensando, pô, cara, mas será que precisa de precisão? Mas eu posso trocar, porque. A Sabrina precisa de precisão. E não ela, porque ela. Mas ela vai acertar o stun, então, né? Ficou meio que assim, sabe? 11 de velocidade, dano crítico. Perde um pouco de HP. Eu fiquei muito em dúvida entre essas duas, justamente por conta do ataque e da velocidade. Mas sei lá.
Eu vou ver o que que eu faço das runas aqui. Eu arranco a runa do teu mais, ou na verdade arranco as runas da Diva. Sei que agora eu vou precisar de runa. Tem uma que tinha um ataque aqui também, cadê? Não sei onde tá. Dano crítico, defesa. Precisão. Eu preciso de runa, cara, com tacho. Ou realmente eu vou ter que fazer as runas, né, cara? Fala mesmo. Porque antes eu não ia fazer essa build aqui, eu ia fazer uma outra build. Defesa. Pô, cara, mas eu dropei uma runa, eu acho que era descarta, não lembro. Ataque. É, eu sinto muito com a. Sinto muito, mas. A Diva vai ter que fornecer aqui a runinha, porque mais ataque, mais velocidade. De novo, precisão não precisa, mais taxa, cara. Precisa de mais taxa aqui, senão lascou. O ferro. Vai fazer aqui. Bom, gente, era isso que eu queria falar pra vocês. Agora, eu acho que eu vou tentar mais umas runinhas na. A menininha de Jesus ali. Não posso deixar a diva. E, tipo, todas as runas que vai na diva, né, era para ser as runas que vão encaixar literalmente na Shaina. Mas ainda vou ter que ver ali o que deu. E trocar. Simples assim, ó. Taxa crítica, velocidade, defesa, dano crítico. Desmontar a diva e depois ver se eu pego matar a diva. Bom, as runas depois eu vou mexer, vou ter que trocar, whatever. Agora, seria interessante tentar mais algumas pedrinhas aqui, né? Vai que eu pego a menina oculta, cara. Foi muito legal, velho. Na terceira já, mano. Foi muito massa. Aqui não tem nada de. Não pode vir um luxo, né? Putz, eu queria tanto morar. Por bomba nas pessoas. Tem que com a Shaina, mano. Vai decarregar tudo também. Aqui que mais que falta, cara? Nada. Esses personagens de Nat 5 aqui, Nat 4, na verdade. Ah, lembrei o que eu ia fazer, pessoal. É, eu ia entrar no evento que deu problema, né? Aqui. Ou o Covenant ou a Ruaca. Eu vou mostrar pra vocês a skill da Ruaca, mas não tienes. Mas vamos ver aqui. Vamos fazer evocações. Evocações de água para ver o que que sai. Nossa, mano, saiu uma Sabrina, velho. Você tá maluco, cara. Ah, eu posso também pegar a Maruna, né? Continuar de fogo e pegar a Maruna. Ou investir aqui e pegar a Thalia. Yang, é verdade. Aqui eu posso pegar a Maruna. Porque se não me falha a memória, cara, o pessoal fala muito que ela ajuda na Necrópolis. Aí eu nem. Só pra vocês verem, eu nem abri Necrópolis, cara. Deixa eu só ver aqui nos monstros, coleção. Cadê a Maruna, velho? Ó, ataque todos os inimigos como normal, eu atordo, ó, eu os atordoço por uma rodada. O inimigo alvo atacado pelo zero é garantido ser atordoado quando ele ataca no vivo. E daqui é 100% de chance de. Entendi. Com bumerangue, os atordoados por uma rodada. Porra, isso daqui também é stun. Cara, vamos de Maruna, mano. Se dá stun é o melhor cenário. Ataca os inimigos para diminuir a defesa por uma rodada. Porra! Isso é bem legal pra usar na torre, hein? Vai substituir muito. Beleza, vamos de Maruna. E ainda para dar mais stun, o cara coloca Dispair na Maruna. Vamos ver a nota dos usuários aqui. Garante o stun no alvo do Chakra Dance. Vai fixar muito quebrado. Conteúdo grande e resistido mesmo. Aí é dano, né? Que os caras colocaram nela. Ah, aqui não sei. O cara fez um nome de. Ó. Melhor controle. Vile Fox. Múltiplo. Speed, HP e ataque. Violent e Fox, cara. Entendi, hein? Então vamos tentar de Maruna mesmo.
Maruna com esse super stun, porra, vai ajudar pra cacete, cara. Vamos de Maruna. Já que não tem Shine, né? Maruna ali tá longe, pá. Ah, mas por que você não pega Rua? Cara, se eu conseguir stunar a pessoa, mano. Eu quero com Rua, velho. Rua vai ficar pro. Madrede de fogo. Não. Ah, mas pega. Cara, eu guardo as pedras e tento pegar a Rua nas pedras, mano. Nossa, velho. Tá bando, hein? Não sei com a deslocação. Opa! Olha onde vinha a Shaina, velho. Ia demorar, hein, cara. Que louco, cara. Opa, não. Aí, ó. Chegou a Maruna. Eita! É o Net 4, mas eu vou deixar aquelas pedras para pegar uma rua para completar meus mobs de fogo. Depois eu vou ver o que que falta. Provavelmente, ou o sniper, né? Vamos pegar aquela Maruna, fazer as três ali, topzera. Sabrina, Maruna, Shaina, cara. Cara, com certeza vai garantir minha toa, vai garantir speed de dragão, cara. Speed de gigante, de necro. Gigante, que é tudo que tem direito. Vamos testar isso daqui, ó. Medele vai anti-focus, speed HP, HP. Muito legal. Aí tira e ganha outra, né? Porque, né? Já viu, né? Enfim. Mas os MS. Ah, vamos voltar pros MS. Não vamos desistir dos nossos MS, pessoal. Vamos invocar que vai que sai Maruna. Meu Deus, eu ia dar risada demais, cara. Tempestines, Legames. Eu preciso deles também para deixar os próximos personagens que vão vir, né? Depois eu vou. Cara, o mais louco vai ser montar as runas, velho. Ainda full ataque, outra ali que controla todo mundo, a porra toda. Deixar full skill com Devil Mons. Eu não peguei as divas, cara. Pô, só 5, mano. Nem um Net 5, pessoal. Só um brilho que veio uma dread louca ainda. Fazia tempo que eu não invocava os bichos, hein, cara. Nossa, mano. Sério, Frankenstein. Pô, que triste. Nem um raio, cara. Hoje não foi meu dia de sorte. Vamos invocar aqui então. Pra nossa alegria. Não precisei comprar tanta pedra assim. Ainda bem. A gente viu um homem urso. Nossa, que triste. Bom, né? Ele deu falhado. Pedaço do lendário falta 2. É só isso. Aqui não tem mais nenhuma deva. Não, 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 não. Pereio. Deixa eu ver aqui. Pelo que eu fiz o da Deva, que ele ficou tão nheco. Ó, a caixa de fogo aqui, ó, nosso pergaminho. Eu comprei o pergaminho dela. Maruna não tem. Ah, mas vem Maruna na pele. Tá, aqui é da Deva, falta 25, né? Que daí já sobe skill aí, galera. É bom, eu vou ver o que eu faço. Vou me divertir um pouco com as gemas. Nossa, ficou meio duro isso, né? Mas pra controle de toa, cara, agora vai ser legal, cara. Nossa, vai ser interessante. Pensei que ia pegar a Shaina, ganhei a Shaina nas pedras. Oh, deixa eu ver se não tem Maruna nas pedras também, cara. Confio no coração das pedras, velho. Não. Cara, daqui, mano, para as pedras é só se for Net 5, velho. Nossa, vou juntar pedra pra caramba agora, velho. Muito legal, velho. Enfermar as runas certinho dela. Pá. Vai ser legal. Bom, é isso. Vou pegar Maruna no evento. Lucian já tenho dois. Mas pra speed de dragão, cara, tava muito ruim, meu. Meus times. Bom, eu não tenho mais no que gastar isso daqui. Só quero ver o que viria aqui nos de água. Ver a Sabrina. Não sei quantas evocações eu tenho. Pontos usados, pontos disponíveis. Ah, acabou por aqui mesmo. Acabou. Eu preciso mais pontos. Cara, ainda bem que veio, né, mano? Porque. Porra, mais uma chance só. Mano do céu. Maruna era pra vir no meu time, mano. Bom, os próximos do futuro desses eventos aqui, cara. Match 4 garantido. Porra, mais nenhum, cara. Não sei que não tenha nenhum e tal. Mas vamos de bumerangue de fogo aqui.
Certeza, mano. Pra finalizar. Beleza. BG de que. Olha, eles pedem pra confirmar ainda, cara. Tá aí, bom. Confira sua caixa de presente. Maruna tá aí. Livro espetacular. Pronto, já vou despertar também. Ih, faltou duas ainda. Tudo de grupo. Aqui não tem, aqui. Ah, na arena. Aumenta a velocidade do ataque dos monstros aliados na arena. Pô, ainda vai ter que jogar aquele lever de raio, mano. Nem lascando. Pelos monstros aliados aumenta no grupo. Ah, pior que eu não sei que mana que eu vou ter pra ela aqui. Ah, deixa eu ver se tem alguma coisa de speed aqui. Vou pegar esse. Vou roubar essa runa aqui. Ah, não, mas esse daqui é 6 estrelas. Vou ter que roubar de alguém que eu não tô usando. Bom, depois eu arrumo. Pera, gente, depois eu dou um jeito aqui nessa. Oh, tá aqui a taxa aqui. Tá. Bom, depois eu vou ter que arrumar a runa. Ponto de Nat 3 aqui, mano. Ó, já ganhei um Devilmon, vou ter que jogar ele na. Não sei se compensa também deixar full skill. Só tenho duas skills mesmo, então. É muito engraçado. Vamos ver o que vai rolar das habilidades delas. 4 rodadas, atordoa todo mundo. 5 rodadas, atordoa todo mundo. Isso daqui demora. A 4, vai para 3 rodadas. Vamos ver se funciona, né? Ataca um bolo, estuna todo mundo. Ataca, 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 ataca e já é. Uma pancadaria da galera. Bom, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham tido boa sorte aí nas pedras, que vocês tenham guardado, que vocês tenham juntado pedra quando tinha a Thalia lá nas pedras. É bom juntar e correr atrás aí sempre que tiver, tipo, pelo menos dos Nat 4. Entendeu? Eu sei que agora eu vou juntar um monte de pedra aqui de novo. Vou tentar buscar a oráculo aqui. Não sei se eu vou conseguir. Poderia gastar mais 3 invocações aqui nas pedras para ver se viria. Se não fosse de primeira, se vem uma. Será que vem uma duplicada? Vamos ver. Não. Não. Vai que vem um Nightfire, cara. Não. Opa, brilhou de novo, mano. Meu Deus, cara. Quem? Aff, mano. Esse bicho aqui não, mano. Aí, ó. Quer vir Jack ou Lanterna? Que às vezes a gente fica naquela assim, ah, será que viria um personagem bom? Tipo, se eu não tivesse pego ela aquela hora, cara, daí eu ia ficar tentando, gastaria 1.000 pedras. Isso daqui realmente quero deixar bem claro pra vocês, galera. Isso daqui foi literalmente sorte, tá? Pode ver aqui, depois que eu invoquei, cara, não. Já ganhou, já era, cara. Então, aqui muito provável ia gastar tudo isso de pedra e ia ser chato, muito ruim se não viesse, tá bom? Então é isso. Se você não é inscrito no canal, curta, compartilha, se inscreve, dá aquele joinha, me segue no Instagram, me segue nas mídias sociais. Até o próximo vídeo e fui!